Olá pessoal, aqui é o Tenente Thiago Henrique e nesse vídeo eu queria comentar um pouco sobre essa situação que está acontecendo com o Gabriel Monteiro. Eu fiquei sabendo dessa situação especificamente que eu vou comentar com vocês através do meu Instagram, né? Se você me acompanha lá, você sabe que de vez em quando eu coloco lá aquela caixinha de perguntas nos meus stories. E eu coloquei hoje e, por coincidência, eu vi que muita gente estava pedindo para eu comentar, estava pedindo a minha opinião sobre o que estava acontecendo com o Gabriel Monteiro. Eu já acompanho o Gabriel Monteiro, não é? E eu fui lá no canal dele para saber o que é que estava acontecendo. Né? Se você não sabe, o Gabriel Monteiro ele é um policial militar do estado do Rio de Janeiro. Ele tem um canal muito grande aqui no YouTube, tem perfis em outras redes sociais também. E nesses canais, nesses perfis, ele aborda diversos temas, principalmente voltados a temas políticos, a temas ali polêmicos, como liberação das drogas, desmilitarização da polícia militar. Ele combate muito de frente a questão da corrupção, algumas ideias aí que a esquerda do Brasil, né, tem aí, que a gente sabe que, pô, são ideias bem contrastantes com o que a população brasileira pensa, né, o grosso da população brasileira pensa. E é um cara que, pô, tem muita coragem mesmo de fazer o que ele faz. Eu tiro o meu chapéu, presto minha melhor continência pro Gabriel, né? E o que acontece? Algum tempo atrás, é para você entender, você precisa saber disso, né? Algum tempo atrás, o Gabriel, ele entrou com uma denúncia e uma acusação em cima de um ex-comandante da Polícia Militar do estado do Rio de Janeiro, um coronel, né? De que esse coronel estaria supostamente envolvido com o comando Vermelho, né? Com existiriam algumas provas, algumas fotos, algumas pessoas falando que esse coronel ele receberia ali propina e tudo mais. E o Gabriel colocou isso no público, né? Colocou isso ali, publicou isso, enfim, denunciou isso. E fato é que, segundo o Gabriel, ele vem sofrendo diversas represálias. Segundo ele, algumas outras pessoas, coronéis também, que são amigos desse coronel, que estariam envolvidos com o Comando Vermelho, também estariam retaliando ele de diversas formas. E aí, o que é que acontece? Né? Dentro desse contexto, foi feito um processo administrativo, onde que tem por objetivo, né, verificar se o Gabriel realmente tem condição de continuar na Polícia Militar ou não. Então, nesse momento, ele está meio que afastado das funções dele, né? Ele fala no vídeo, eu vou deixar o link aqui para vocês, que ele perdeu temporariamente o porte dele, tiraram a funcional dele, e que possivelmente ele vai ser expulso da PM. Né? E o que acontece? Eu recebi uma pergunta bem legal no meu Instagram, de um jovem que falou assim: Tenente, você é a favor da desmilitarização da Polícia Militar? Né? E eu falei lá, né, que eu não sou a favor, porque eu acho que isso aí não iria resolver o problema da segurança pública e tudo mais. E aí depois esse jovem que me fez essa pergunta, ele foi no direct e falou: Tenente, eu perguntei isso porque por conta do que está acontecendo com o Gabriel, né, porque ele está sofrendo essas represálias porque ele é mais moderno hierarquicamente que os outros envolvidos. Né? E aí eu falei para esse jovem: cara, mas o problema não está na militarização, o problema está na impunidade. Porque o que é que deveria ser feito? Qual o correto? O correto é que essa denúncia ela seja apurada e que, se for constatado que ela é verdade, os envolvidos têm que ser punidos. Se for constatado que ela não é verídica, quem criou essa notícia, né, essa denúncia, tem que ser punido também. Né? Isso que aconteceria num país sério. Tá? Mas o fato é que eu queria externar aqui, né, para você que me acompanha, a minha total solidariedade com o que está acontecendo com o Gabriel. Repito, o cara tem muita coragem mesmo. Eu não sei se eu teria coragem de fazer o que o Gabriel faz se eu tivesse na pele dele. E eu acho assim, cara, que você tem uma missão. Tá? Não sei se esse vídeo vai chegar no Gabriel, mas enfim, esse cara tem uma missão, né? Ele está cumprindo essa missão dele. Para você cumprir a sua missão, né, qualquer que seja ela, todos nós temos que ter muita coragem. E eu rezo por você, cara. Espero realmente que essa junção de esforço aí que está acontecendo na internet, muita gente, eu acabei de ver um vídeo do Nando Moura, né, que tem um público muito grande aí também, muita gente compartilhando essas informações. Vi que você também está sendo entrevistado pelo Siqueira Júnior lá, um cara que eu admiro pra caramba. Então, tomara que toda essa notoriedade, toda essa visibilidade proteja você de alguma forma e realmente, né, coloque o barco para onde ele tem que ir, que é no caminho da justiça, que é no caminho de esclarecer os fatos e esclarecer quem realmente é o culpado nessa situação. Tá? Rogo aí, espero que
rogo a Deus que dê tudo certo na sua vida e espero que realmente você continue na Polícia Militar fazendo um belíssimo trabalho. Tenho certeza que você, cara, inspira muita gente, né? Uma pancada de jovem aí que olha você, né, se inspira em você, um dia também vai ter coragem de cumprir a sua missão aqui na Terra. Tá? Então, eu realmente espero de coração que dê tudo certo aí pra você. E se você tá vendo esse vídeo, cara, esse meu vídeo aqui, se você não viu ainda o vídeo do Gabriel, vou deixar o link aí pra você. Vê o vídeo do Gabriel, compartilha, curte, porque é isso que a gente pode fazer. Né? Aqui na internet a gente pode fazer isso, compartilhar pra que saia isso aí chegar aos ouvidos do presidente da República, do governador do estado do Rio de Janeiro, do prefeito, de deputados federais, estaduais, sérios, né, realmente, para que essas pessoas possam apoiar o Gabriel, né, para que ele continue fazendo o seu trabalho na Polícia Militar e que os fatos sejam esclarecidos. Beleza, pessoal? Então é isso. Minha opinião aqui, minha solidariedade com o Gabriel. Espero que dê tudo certo. Fé na missão e até a próxima.